colheres. A gente vai precisar de leite condensado, vai precisar de Nescau ou Toddy, manteiga, creme de leite, uma colher e uma panela. E bom, gente, a receita é muito simples. Nós vamos colocar todo o leite condensado aqui. E agora eu vou colocar 3 colheres de Nescau. Vamos lá. Peraí. Exatamente 1 xícara de creme de leite. E agora vamos tirar todos os ingredientes. Eita, galera, tá ficando bonito, hein? Já baixei o fogo e vou continuar misturando bem rápido, até desgrudar do fim da panela. Eu troquei de panela aqui, ó, e vocês vão tocar porque aquela panela é muito boa. E galera, o brigadeiro já tá soltando da panela, olha aí, ó, galera. Já tá ficando no ponto. E agora é só ligar o fogo e esperar esfriar. Bom, galera, o brigadeiro já esfriou. Eu chamei a família aqui pra experimentar. Galera, a receita ficou uma delícia.